Ai, que delícia, cara. Muito bom isso aqui. O capacete vocês vão usar ou não? Pode? Pesadinho, né? Uns 10 quilos de tripé. Só um minutinho. Vou colocar o nível mais uma bolinha, só tudo nesses paredões.
Sonho Encantado. Foram 3,5, 4K, tomei um banho, descansei. Você tem a oportunidade de solicitar aqui a moça para fazer um almoço para você. E foi exatamente isso que fiz. Olha. Macarrão, arroz. Essa moça aqui, ó, tá na felicidade. Esse aqui, ó, esse magrelo aqui é o cara que leva jeito para tudo quanto é lado. Isso aqui é o que, hein? Hein, seu Bonfim? Carne de porco. Carne de porco. Isso aqui é o... Esse aqui é a saladinha. Quiabo. Rapaz, esse aqui é meu parceiro. Aqui, ó, saca só. Aí. E um feijãozinho. Aqui é o seu Bonfim, ó. É o cara. É o chefe da pensão. Olha ele. Deixa eu falar pra você aí, você vai querer o suco de quê? O que você quiser. Qual que você recomenda? Ó, eu tenho mangaba, tamarindo e limão. Tamarino. Tamarindo? Tamarino, meu amor. Então, beleza. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, Pessoal, cheguei aqui na Cachoeira do Urubu Rei. É meio complicado chegar aqui, eu achei. Passo pra cá, passo pra lá, tal. Mas consegui chegar. Vou mostrar pra vocês, olha. Calma aí. Vamos ver. Calma aí. Opa. Vocês vão entender porque que eu tô assim.